Olá pessoal e bem-vindos novamente à nossa perguntas e respostas. Hoje temos uma pergunta de parte de Dona Celia. Dona Celia, nossa amiga Celia, nos pergunta qual é a quantidade de gordura que temos que colocar em uma receita para balancear uma receita. Celia, na verdade não tem uma quantidade certa. Digamos tem uma tesoura, normalmente a gente ensina que non screme di 50-120 grammi per chilo. Ok? Mediamente trabagliamo un 9%, 90 grammi, che essa è una dose che a gente acconsiglia, ma c'è gente che trabaglia a 6%, a 7%, come c'è gente che trabaglia a 11, 12%, até mais. Até tem gente che trabaglia a 13, 14, 15%. Parlando di gelato, per esempio, se vamo in una regione di Bologna, Emilia Romagna, no? Oggi, digamos, per cultura, eles fazem un sorvete ben pesado. Eles, per esempio, tem gente che chega a colocar 120, 130, 140 grammi di gordura por quilo di sorvete, ou seja, até o 14% di gordura. Então, por isso, a gente, repito, aconselha até una tesoura che vai di 50 a 120 grammi, mas depois depende também do tipo de sorvete que queremos fazer. Agora, é verdade que aos poucos que iremos aumentando a gordura no nosso sorvete, a menos que não compramos essa gordura muito barata também, mas o nosso sorvete encarece. A gordura, temos que lembrar que a gordura encarece bastante o custo do nosso sorvete. O que temos que lembrar que aos poucos que iremos aumentando a gordura, nosso sorvete mudará e também dependendo de que tipo de gordura colocaremos, não? Porque se colocarmos muita gordura saturada, por exemplo, nosso sorvete tende a endurecer, ficará um pouco mais duro. Então temos que olhar também essa coisa, ok? Então, essa era a minha resposta para Célia sobre a quantidade de gordura que podemos colocar no nosso sorvete. Bom, nos vemos nas próximas perguntas e respostas. Até mais!